Desta terra sai o sustento das famílias, não somente do nosso estado, mas do mundo. Em tempos modernos, o que é produzido em nosso município, além de alimentar a população regional, diversos lugares do nosso planeta. Daqui saem os ovos e as leguminosas para outros estados. Daqui sai também o gengibre para outros países. Santa Maria de Jetibá se destaca por sua cultura concentrada, que não existe mais em seu país de origem, a extinta Pomerânia. Permanece aqui o amor ao cultivo da terra. Também é importante ressaltar o trabalho dos motoristas, pouco lembrado em nossas comemorações, mas que são de extrema importância para o nosso município. São eles que trazem insumos para a produção local e levam toda a produção do município à mesa do consumidor. Agricultores e motoristas, trabalhadores que foram essenciais durante a pandemia do Covid-19 para que não viesse a ocorrer o desabastecimento nas gôndolas dos supermercados. Já imaginaram o que teria acontecido se os agricultores e motoristas também tivessem feito isolamento social? Nosso apreço aos colonos, que do suor do seu rosto e do seu trabalho digno, tiram seu sustento. Nosso apreço também aos motoristas, que nas incertezas das estradas da vida, mesmo diante de todas as dificuldades, fazem de suas vidas uma estrada de certezas. Aos colonos e motoristas, nossa singela homenagem, nosso reconhecimento e nossa admiração.